Um par de reis, episódio 15. Bem-vindos a King Cole. No meio do caminho, o Brad diz: Mason? É Mason. Não. É sim. Os dois começam a brigar e o Mason diz: Mason, meus reis. Os dois levantam. Mason diz: Mason, King Cole. Mason, sou herdeiro de guerra. Tem filho? Mason, sim. Ela é gata? Por quê? Desculpa. Eles chegam no castelo em que Cole e Brad diz. Eu me arrepiei, vou. Ok. E vem a Mikaela, e Brad diz: Olha. Legal. Da hora. Oi. A Mikaela leva o Brad e o Boomer para ver seus quartos. Aparece o Lenny e o Boomer diz: Olha, Brad, um hobbit. Esse é o Lenny. É o 20º na linha de sucessão do trono. Ele é o rei de nada. O Brad e o Boomer, quando eles são eleitos reis de King Cole, os dois pegam o diamante. Tem que beijar ele. E no final o Brad quebrou o diamante. E acontece uma explosão. Continua.